Em dia de jogo no Parque Antártica, a disputa também é dos torcedores. É o confronto entre a turma do amendoim e da pipoca. O Rote nem deu ouvidos para a turma do amendoim. Colocou os três volantes, Galeano, Fernando e Magrão. Não demorou para a corneta apontar para o técnico do Palmeiras. Tem lata de cimento lá em casa, você! O torcedor aí só deixou de reclamar quando Lopes foi derrubado dentro da área. Pênalti cobrado e o primeiro gol do Palmeiras. A turma do amendoim teve muitos momentos para aplaudir, com as defesas do goleiro Sérgio. E as inúmeras tentativas de gol, com Arce, Magrão e depois com Pedrinho. Ainda no primeiro tempo, Tuta foi expulso. A torcida só ficou mais calma quando Pires recebeu o segundo cartão amarelo. O Atlético do Paraná perdeu mais um jogador. No segundo tempo, Nem foi expulso. O Palmeiras tentou aproveitar a vantagem. Depois de muitas chances desperdiçadas, Fábio Júnior ampliou de cabeça. 2 a 0. Sétima vitória do Palmeiras no Campeonato Brasileiro.